Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Caríssimos irmãos e irmãs, nós vemos na liturgia da palavra de hoje duas orientações que estão unidas. Primeiro, porque é palavra de Deus. Segundo, porque a primeira orientação que vem de São Paulo, da carta de São Paulo aos Colossenses, com toda certeza ele tira essas orientações do próprio Cristo, não inventa por si mesmo, mas tira de Cristo, dessas orientações que hoje ele nos dá. E que a princípio, quando a gente escuta, a gente já sente, nossa, é difícil. Não percebemos que tudo isso é um processo que eu tenho que cooperar. Porque também achar que é só um processo e não dar passos não vai adiantar nada. E quando eu digo processo, é um caminho que eu vou trilhando. E por que é um caminho? Porque nós já começamos essa caminhada feridos. Nós somos feridos. Nós somos o povo de Deus, nós somos justamente esses alcançados pela graça, mas a graça nos alcançou assim, feridos, nos alcançou desfigurados, marcados. Mas é isso, nós fomos alcançados pela graça. O próprio São Paulo vai dizer isso quando escreve, dizendo, procurei alcançar, mas eu que fui alcançado. É um reconhecimento de que foi alcançado por algo muito maior, que é a graça de Deus, pela sua misericórdia. Mas que o alcançou assim, ferido. E ele mesmo diz, eu era um perseguidor. Perseguidor da igreja, eu perseguia, respirava morte. Comigo não tinha muita conversa, eu entrava mesmo com as cartas, entrava ali, prendia todo mundo e pronto. E achava que estava fazendo a melhor coisa do mundo. Até o momento em que me encontrei com Jesus, isso ele vai dizer evidentemente com outras palavras, vai dizer que no caminho para Damasco teve aquele encontro pessoal que mudou radicalmente a sua vida. Para viver isso que Jesus está dizendo no Evangelho, é preciso, podemos dizer, encarnar a nossa vida. É preciso deixar-se ser alcançado pela graça. A graça do Evangelho. Jesus diz e traz essa novidade para o povo de Israel, que dizia, a lei dizia, olho por olho, dente por dente. Não tinha muita conversa não, né? E Jesus diz, amai os vossos inimigos. Não é amar o que o inimigo faz, porque o que ele faz está errado. E não é assim que Deus nos ama. Deus nos ama porque somos pecadores, mas não ama o nosso pecado e nem concorda com o que fazemos. Ele nos ama porque somos pecadores, somos seus filhos, somos pecadores e Ele nos ama com o intuito único de nos tirar desta situação. E eu saio dessa situação quando coopero com a graça. São Paulo dá aqui muitas recomendações bem práticas e que poderíamos fazer, pegar isso e tomar como um roteiro na nossa vida, se quero exercer e ser, mais do que exercer, se quero ser realmente, cooperar com a graça, cooperar com aquilo que Deus pensa de mim. Reconhecer primeiro que sou amado. Vós sois amados por Deus. É a primeira coisa que eu tenho que reconhecer. Eu sou amado por Deus. Deus me ama. É de parar mesmo e refletir, poxa, mas diante de tanta gente nesse mundo, Deus vai olhar para mim? Vai. Como Jesus coloca, né? No Evangelho hoje.
Deus olha, né? Ele olha para os ingratos e os maus. Ele olha para os pecadores, para os bons e os ruins. Vai chover, a mesma chuva. Então somos amados por Deus. E mais do que amados, nós somos eleitos. Ele nos elegeu. Então aí tem uma escolha maior. Porque se Deus é amor, já é um atributo seu, amar. Isso ele nunca vai mudar, ele ama. Mesmo quando eu não correspondo a esse amor, mesmo quando eu digo que nem o amo, nem me interesso por ele, sou indiferente, ele continua me amando. E me amando, ele faz algo maior ainda, ele me elege. É uma escolha. Sois os seus santos eleitos. Então não é qualquer coisa. Deus me elegeu e me elegeu para a santidade. E isso é para todos nós, porque todos nós somos batizados. E uma vez batizados, outra coisa não é para ser, a não ser ser santo. Somos batizados, somos escolhidos, somos seus filhos, mas somos seus santos eleitos. Só que esse caminho de santidade e para a santidade, São Paulo vai colocando como é que deve ser trilhado. Vocês têm que se revestir de uma sincera, uma vida sem cera, sem máscaras, sem fantasias, uma sincera misericórdia, uma sincera bondade, sem fingimentos, uma sincera humildade, uma sincera mansidão e paciência. São essas situações que eu vou nutrindo, alimentando na minha vida pela oração. Sim, porque a oração é essa intimidade com Deus, e então vou buscar nele que é a fonte. Isso não vai surgir do nada, isso vai surgir do coração de Deus, na medida em que eu o busco. E se eu busco com sinceridade, ele vai me derramar em mim, na minha vida, ele vai derramar misericórdia, ele vai derramar bondade, humildade, mansidão, paciência, ele vai fazer esta obra. E quanto mais me aproximo, mais me encontro com ele, mais eu tenho esse encontro comigo mesmo, porque eu vou vendo quem eu sou. E São Paulo continua, e agora em relação ao outro, suportando-vos uns aos outros e perdoando-vos mutuamente. Porque aí eu vou realmente sabendo quem eu sou. De que sou ferido e também firo. De que me magoou, mas também posso magoar. Que fico ressentido, mas também crio ressentimentos. E o remédio para isso é perdão. Perdoai-vos uns aos outros. Mutuamente, se alguém tem queixa contra o outro, né, perdoem. Olha, isso é uma comunidade cristã, não é uma comunidade pagã não, né? É uma comunidade cristã que São Paulo está escrevendo. E pessoas que aqui e acolá tinham problemas, tinham discussões, tinham brigas, como nós. No nosso dia a dia sempre temos os nossos litígios, nossas situações, dentro de casa ou fora de casa nós temos. E a resposta para tudo isso é guardar o ressentimento? É que o sol se ponha sobre a nossa ira? Quando eu entrei na comunidade Shalom, né, há uns 20 anos, né, o que se dizia, né, é mais de 20 anos, né, é tanto tempo que eu já nem lembro, o que se dizia logo no começo, né, era uma prática que fazia, disse, olha, não pode discutir, se discutir, tem que pedir perdão, se não pedir perdão, é bom levar um travesseiro a mais para a cama. A pessoa perguntava, por quê? É porque o demônio vai dormir com você. Então, essa
Isso de não se pôr o sol sobre a vossa ira. Eu vou dormir magoado, vou dormir ressentido, vou dormir ferido. Quem vai dormir comigo? Né? É alguém bem desagradável, né? Que vai ficar remoendo na minha cabeça, vai ficar ainda botando minhoca, botando situações, alimentando a raiva, porque esse é o papel dele. Mas quando eu me coloco na disposição de chegar para o outro e dizer, me perdoa, porque eu também te perdoo, todos esses argumentos caem por terra. Todos esses dardos inflamados do maligno caem por terra. Ele não tem mais o que falar e nem o que fazer. Ele se afasta. Então São Paulo sabe muito bem, diz, se alguém tiver queixa contra o outro, se perdoem mutuamente. Se perdoe, é o remédio, não tem outro, é esse. Não tem genérico, é esse o remédio. Né? O perdão. E ele continua, perdoai-vos como o Senhor vos perdoou. Assim também, vós também deveis perdoar. Mas sobre tudo isso, é a lei maior. Amai-vos uns aos outros. Pois o amor, ele é o vínculo da perfeição. Nós estamos no caminho de perfeição. E o vínculo desse caminho é o amor. É o amar a Deus. E esse amor faz de modo que eu ame o outro. E amando o outro faz de modo que eu ame a Deus. Por isso que quando praticando essas coisas, quando eu leio o Evangelho, uma página como essa, eu não vou ficar, né? Não vou ficar assim desnorteado ou desconfortado. Mas eu vou pedir justamente a graça ao Espírito Santo de viver isso aqui. De emprestar sem usura. De dar mesmo, desprender-me das coisas. De oferecer a outra face. E aqui quando se coloca em oferecer a outra face, significa que eu faço com que o outro, eu mostro a ele que ele está no mesmo nível, que ele não é maior do que eu, e nem eu sou maior do que ele. Isso é oferecer a face. Né? É que faz com que o outro, que muitas vezes vem cheio de argumentos, ele não tenha mais nenhum, olha, nós somos iguais. Do mesmo modo que você erra, eu erro também. Né? Do mesmo modo que você pode amar, eu também amo, eu amo você. É oferecer a face. Essa graça aqui, São Paulo vai continuando, porque é um roteiro, praticamente é um roteiro que ele nos oferece. Quando ele diz que a paz de Cristo reine em vossos corações. É a paz. A paz de Cristo é ele mesmo, que deve reinar nos nossos corações. O qual fostes chamados, nós fomos chamados para a paz. Não um sentimento, a paz aqui não é uma concordata, a paz aqui não é um acordo, não é um cessar-fogo, a paz aqui é uma pessoa, nós fomos chamados para uma pessoa, que é Cristo. Ele é a nossa paz, como o mesmo São Paulo escreve aos Efésios. Ele é a nossa paz. A paz, ela tem um rosto. É Cristo. Né? Que a palavra de Cristo, com toda a sua riqueza, habite em vós. A necessidade de mergulharmos mais na palavra de Deus. Porque assim eu poderei ensinar, porque assim eu poderei advertir, poderei admoestar uns aos outros. Com toda a sabedoria, não a sabedoria humana, mas a sabedoria que vem do Espírito. E aí São Paulo continua, porque é um roteiro, com todo o coração, cantai a Deus, salmos, hinos e cânticos espirituais, em ação de graças. A nossa vida deve ser uma contínua ação de graça, uma contínua oração. Meus irmãos, tudo isso é possível, se cooperarmos com a graça de Deus. Tudo isso se torna possível se eu tomar a decisão de querer realmente cooperar com a graça. Porque essa graça é derramada na nossa vida todos os dias. Aquilo que chamamos de graça santificante. É a graça que Deus nos dá para aquele dia
vivermos segundo a sua vontade. E se eu coopero com essa graça, ela acontece. Ah, padre, eu não a vejo. Realmente não a vejo, mas eu a percebo. Né? A percebo com o próprio caminhar que o Espírito Santo vai fazendo na minha vida. Por isso, peçamos ao Senhor, através desta Eucaristia, que possamos cada vez mais nos abrir à sua graça. Porque nos abrir à sua graça significa caminharmos segundo a sua vontade. E caminharmos segundo a sua vontade significa caminharmos para a felicidade.